vídeo. A imagem tá horrível de tirar a capa, que aí vai melhorar. Ó, melhorou. Meu amigo aqui. É, rapaz. Nós vamos o que? Hoje fazer uma fogueira. Ó, eu preciso da sua ajuda. É pra quê? Pra pegar essas lenhas aqui, colocando lá. Usa a lanterna aí pra facilitar a tua vida, pra não se machucar. Não, ali ó, aquela lá mesmo. Eu vou posicionando aqui. Enquanto ele vai pegando, bora ver se ele vai pegar mesmo, que eu acho que não. Vai nada, ou vai? Não sei. Fazer uma espécie de fogueira aqui. Pronto, isso aqui é pra começar. Bora continuar. Ele nem pegou ainda, tá só mexendo no celular. Agora ir, voltar, ir, voltar, ir, voltar, ir, voltar. Achou de onde? Facilitar minha vida tá aqui. dando muitas madeirinhas. Ai, ai. Ai, mas bora, rapaz. É o que, rapaz? Nossa, besteira aí. Ah! É tu falando besteira aí. Bora trabalhar, rapaz. Bora trabalhar. Aí, ó, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Baiano. Bora trabalhar. Que susto. É muita lenha aqui agora. Oi? Não. Não. Eu acho que tem um carregador lá dentro do quarto. Ah! Ó, galera. Ó, eu vou fechando aqui. Pronto, tá melhorando, tá ganhando forma. Eu vou dar um pause aqui enquanto isso. Voltamos. Ligar a lanterna aqui agora. Quer continuar? Pra levar lenha, né? Porque eu não posso deixar ficar sem, já que ninguém me ajuda. Assim mesmo, né? Ó. Oi! Prontinho. Tá aí, ó! Já colocou aí, irmão? Não, tá aí, ó, em cima da mureta. Não. Ah, tá aqui. Olha aqui, João. Eu tô com 90%. Olha aqui, ó. Traz aí, traz aí. Nem você conseguiu. O quê? Mas você também não me ajuda, né? Aqui nas minhas gravações, né, Felipe? Olha aqui. É que eu sou Olha desempregado. aqui, olha aqui, olha aqui. Que foi que eu sou desempregado. Me ajuda aí, cara. Você tem 300 seguidores, eu só tenho 30. Ó. Olha, pessoal. Escuro. Bora trabalhar, Felipe. Pois agora eu vou te pagar, bora. Vai ganhar 100 reais por coisa que você pegou aqui. Pausar aqui. Fazer assim a fogueira. Vou acender, vou pegar a fósforo aqui. Diga oi pra galerinha do meu canal. As músicas que ele canta, muito bom. Diga oi pro meu canal. Fala aí, meu amigo. Oi, canal. Ô, John, meu refri, John. Vou pegar. Oi, canal. Beleza, canal? Cadê Quem? o fósforo? Gosta aqui, ó. Aí. Valeu. Taca fogo.
Ah. Vamos botar com uma mão só. Ó. Pegou. Pegou. Agora tacar aqui no meio. Pegou. Vai pegar. Vou te pegar bem aqui, ó. Pronto, porque aqui atrás é mato. Vermelhão até. Se eu tivesse com coisa, seria melhor. Tá bom aí, aqui? Agora. É. Agora ficar de olho pra não pegar fogo aqui. Ei, seria legal se pegasse umas pedras e colocasse bem aqui, ó. É, a pedra fica bonita também. O que você acha? Aí segura o fogo. Aí o fogo não passa mesmo. Imagina, depois eu vou fazer um vídeo assim, ó. Oxe, tá no zoom, né? Vou fazer um vídeo bem assim. Acampando. Agora foi. Então, galera, eu vou deixar o vídeo por aqui, caso eu precise. Daqui a pouco eu volto novamente, mas por enquanto é isso. Valeu, fui, tchau.